Aconteceu na manhã do dia 16 o mutirão de combate à dengue. As equipes percorreram bairros do entorno da Vila Xavier para a retirada de inservíveis. O ponto de encontro foi a sede do tiro de guerra, onde reuniu autoridades, atiradores, além de voluntários e agentes de saúde. Nós temos que nos engajar nessa luta. Não adianta a gente achar que isso é um problema do vizinho. Isso é um problema nosso. Se não houver a inclusão de todos nessa luta, é muito difícil a gente vencê-la. Não adianta a prefeitura fazer a sua parte, não adianta a gente ter a vigilância com as equipes fazendo os bloqueios. Isso é muito pouco diante da grandeza dessa doença. E se ela não for combatida por todos nós nas nossas residências, para te dar um número, Paulinha, 90% dos criadouros estão dentro das residências. 90%. Então, se não houver o engajamento de todas as casas da nossa cidade, é muito difícil a gente fazer esse combate coletivo e impedir o crescimento da dengue em Araraquara. Delorges, a dengue é uma questão de saúde pública, né? Sem dúvida nenhuma. E tem que ter a conscientização não só do poder público, mas principalmente da população, para que todos nós juntos podemos livrar desse mosquito de uma vez por todas. Quantos casos foram registrados esse ano de dengue? Aqui nesse ano nós estamos com 82 casos, sendo 26 importados e 56 autóctones. Tem algumas orientações, né, para a população também contribuir nessa prevenção? É, nós estamos pedindo para a população colocar fora, na calçada, inservíveis. Que são aquilo que possa ser, vamos dizer, recipiente para depósito de água. Só inservíveis, nada de entulhos e madeiras e outras coisas. Uma ação da região toda, né, no combate à dengue, é uma conscientização. Isso nunca havia acontecido antes e Araraquara está focando aqui na região da Vila Xavier, é onde existe o maior número de casos de dengue. Então começa por aqui, mas existe a necessidade de se conscientizar toda a Araraquara para que não se torne uma epidemia, algo mais grave. Né? Gente, o prefeito comentou que nos casos de dengue, 90% estão dentro das casas, né? Por isso essa importância de unir todos, né? A população, enfim. Primeiro eu quero parabenizar a toda a população, a todo o pessoal do tiro de guerra, os secretários, ao prefeito, a todos os vereadores que estão aqui presentes. E eu acredito que a população tem que se conscientizar, né? Limpar suas casas, olhar suas calhas, caixa d'água, porque depois que pega a doença aí fica mais difícil para tratar, né? Do tiro de guerra, o prefeito Marcelo Barbieri, autoridades e agentes seguiram para a Avenida Estrada de Ferro, onde aproveitaram para orientar moradores na prevenção da dengue. Todos os vasinhos, então, aqui na casa do senhor, eles ficam pendurados e eles têm aqui um furinho. É, tudo furadinho. A gente molha uma vez só por semana, tudo cuidadinho. E com relação à calha, o senhor também toma cuidado com isso? Eu olho a calha, tudo certinho, por causa de folha de árvore, essas coisas aí, caem lá. E o seu vizinho? Como é que é o seu vizinho? O senhor acha que ele também tem o mesmo cuidado que o senhor? Os vizinhos daqui e dali são bons. É. Agora ali no fundo tem uma casinha ali que tá abandonada, não sei se vocês viram ali. É, eles vão passar com o mutirão. Ali tá feio. E rato que tá vindo pra cá. O que o senhor fala pra população com relação a esse movimento de prevenção? Porque afinal a dengue é um problema de todo mundo, né? Grave. Tem que cuidar bem porque depois que pegar a doença não tem mais jeito, né? E a senhora trabalha, a senhora pensa na prevenção do mosquito da dengue? Como é que é a sua casa? A senhora cuida dos potinhos de flores? Cuido e tenho muito medo, viu? Agora a gente cuida daqui, né? Agora lá fora a gente não sabe mais. É importante a gente mobilizar toda a população contra o mosquito, né? Isso, é muito, muito mesmo, viu? A senhora já ouviu casos de pessoas conhecidas que adquiriram a doença, né, da dengue? Não, aqui eles falam que tem na rua, mas a gente nunca viu, né? Porque é pra lá, né? E quando a senhora na rua vê um potinho aberto, juntando água, a senhora se preocupa? Eu tiro, eu jogo, não deixo. Aonde eu vejo, eu tiro. E ainda aqui no mutirão, a gente encontrou algumas moradoras aqui da região, né? Vocês acham que o problema da dengue é de uma pessoa ou é de todos? De todos, né? Cada um tem que fazer a sua parte. O que as pessoas devem fazer, então, para prevenir o mosquito da dengue? Ixi, tanta coisa. Não deve deixar água nas vasilhas, pneus. Vasilhas cheias de água. Deve manter o quintal limpo, né? Agora, com relação a campanhas de prevenção, ensinando as pessoas o que elas podem ou não fazer para prevenir o mosquito da dengue, vocês acham isso importante? É importante, apesar que a gente mais vê pessoas que não dão a melhor bola, né? Não entendem. Tem pessoas que não entendem, né?
a necessidade, né, a urgência. Do... É muita gente jogando lixo e entulhos por aí, né? Tem bastante, sim. Basicamente, falta de educação, né? É o principal.